Neymar e Luan Santana. O craque não queria mais saber do cantor por conta de uma declaração feita aqui no Fofocalizando no ano passado. Luan e Bruna Marquezine estão ficando. Verdade ou mentira? Verdade. Foi verdade. Verdade. Ficaram quanto tempo? A gente ficou... cara, não sei quanto tempo, a gente ficou algumas vezes. Algumas vezes. Algumas vezes. O clima entre eles não estava nada amigável. Até que Paula Fernandes decidiu fazer uma versão em português deste grande sucesso, cantado por Lady Gaga e Bradley Cooper. Sertaneja precisava de uma voz masculina para a parte de Bradley Cooper e convidou ninguém mais ninguém menos que Luan Santana. Mas parece que o Neymar achou que ele parecia mais com o astro e fez uma publicação vestido de cowboy e citando a música. E foi aí que começou uma brincadeira entre eles. Neymar escreveu: "Me chama de Bradley Cooper que eu canto com você." Luan respondeu: "Eu que sou Bradley Cooper dela. Oh, sai." E Neymar rebateu: "Eu sei que você canta muito melhor que eu, mas quando você estiver de folga, estou aí." Pronto, as bases estavam feitas. Paula e Luan gravaram a canção, mas depois o cantor voltou atrás e decidiu não participar mais da gravação do DVD de Paula Fernandes. Em suas apresentações, Paula canta sozinha e, em certos momentos, conta com o coro do público para substituir a voz masculina. Vamos pensar. Lá atrás, Neymar se ofereceu para ser o Bradley Cooper da nossa Lady Gaga brasileira. Luan Santana desistiu da parceria com Paula Fernandes. Será que a dupla Paula e Neymar faria sucesso?